trabalho há muitos anos com desenvolvimento de pessoas em empresas e eu comecei a ver um movimento na Europa, nos Estados Unidos, de fazer cursos, programas de incentivo para trazer mais mulheres para cargos de liderança. E todo esse movimento que vem se chamando empoderamento feminino, né, que é um termo muito usado para isso. E a primeira vez que eu tive contato com isso, eu pensei, mas por que empoderamento feminino, né? Porque, enfim, eu mesma estou no mercado há muitos anos e eu conheço outras mulheres que também têm carreiras muito bem-sucedidas e que têm as próprias empresas. Então eu pensei que não tinha muito sentido hoje ainda falar de empoderamento feminino. Só que eu fui pesquisar estatísticas e eu me surpreendi, porque a verdade é que realmente existe um gap muito grande. As estatísticas no Brasil mostram isso, e o Brasil ainda é um país que está um pouco atrás dos países mais avançados, como os Estados Unidos e alguns países da Europa Ocidental, que já conseguiram mais equidade de gênero. No Brasil, por ano, as mulheres conquistam 60% dos diplomas universitários. No entanto, quando a gente vai ver os cargos de liderança, a gente vê que elas não seguem uma carreira profissional condizente com o diploma que elas conquistaram. Nas maiores empresas brasileiras, apenas 11% delas têm CEOs mulheres hoje. Realmente me surpreendeu muito, porque me explicitou várias coisas que eu não conhecia ainda sobre empreendedorismo feminino. E ela tem uma didática muito dinâmica, e eu estou saindo daqui hoje com uma visão bem mais ampla do que a que eu cheguei aqui com ela. Eu gostei muito de uma dinâmica que nós fizemos com todas as convidadas, e que eu acho que foi uma troca de experiência entre nós e que colaborou bastante para um raciocínio daqui para frente e de metas que nós traçamos para um futuro próximo. Aprendi no curso de hoje com a Silvina que, na realidade, a mulher pode tanto quanto o homem. Ela pode ir para frente, ela pode se aprimorar, mesmo ela sendo mãe, mesmo ela sendo esposa, mesmo ela sendo avó, seja o que for, ela pode seguir o caminho dela e ganhar espaço tanto quanto o homem. Eu achei o curso incrível, onde as mulheres podem se reconhecer no mercado através do seu próprio objetivo, né, da sua carreira, e pôde demonstrar que o empoderamento da mulher serve para a mulher acreditar mais nela, né, profissionalmente. O que mais me chamou a atenção foi a atividade do curso, onde as mulheres poderiam compartilhar cada um o seu momento, né? E assim a gente poder aprender que nós podemos mudar sim e levar para a vida profissional e pessoal resultados bem melhores.